Fala pessoal do YouTube, estou eu aqui de volta para mais uma receitinha fácil e básica. Então dessa vez nós vamos fazer um hot dog especial, um hot dog legal e que vocês vão ver que é super fácil e que tudo que tem aqui a gente tem na nossa casa. E assim, a gente procura a fazer sempre com ingredientes que a gente tem, né, no dia a dia. Então, vamos aqui a receita desse hot dog especial, super especial. Vamos lá, ó. Como ele é diferente, né, que ele é especial, vou colocar aqui peito de frango. Vou colocar aqui, ó, ketchup, a salsicha, o molho de tomate que foi feito aqui no canal, que eu vou pular no finalzinho e vocês vão ver. A maionese, batata palha, tá? Tá aqui. Pão francês, que eu vou fazer também com pão francês, que vocês vão ver que se vocês não tiver o pão de hot dog, vocês podem fazer com pão francês que vai ficar legal também, tá? E aqui a batata, um cremezinho de batata, tá? Que eu já cozinhei, temperei ao meu modo, vocês podem cozinhar e temperar do modo de vocês, tá? Então, esses são os ingredientes que basicamente vai nesse hot dog, tá? Então agora eu vou cozinhar a salsicha, tá? Eu vou pôr ela para cozinhar, temperar bem temperadinha. E aí daqui a pouco a gente voltamos para poder montar o nosso hot dog, beleza? E aqui, pessoal, aqui voltamos. A salsicha já está cozida, tá? Tá cozidinha. Então vamos montar aqui o nosso cachorro quente especial. Vamos lá? Então primeiro eu vou fazer com o pão tradicional, tá? Que é o pão de hot dog, que é esse aqui, tá? Então vamos cortar o pão. Aqui nós vamos passar uma maionesezinha, né? Vamos colocar aqui a salsicha aqui dentro, tá? Vamos, ó, essa salsicha, pessoal, ela é meia branca assim, porque ela é linguiça de frango, tá? Então, depois disso, vamos pôr o purê de batata aqui, tá? Vamos pôr esse purezinho maravilhoso que foi feito aqui. Nós vamos pôr a batata palha, tá? Aqui. Depois nós vamos para o ketchup. Aqui, ó, ketchup aqui. E lembrando, pessoal, que vocês podem usar o que vocês quiserem, tá? Aqui é o hot dog tradicional, tá? Ele é feito assim. Então, tá aí, ó, ficou bonitão, tá? Bem colorido. Aqui é só comer. Daqui a pouco eu mostro ele no prato ali, tá bom? E aqui, pessoal, nós vamos mostrar agora que nós vamos fazer com pão francês, tá? Então vocês vão ver que para fazer com pão francês, para mim eu acho melhor do que aquele pão de hot dog. Mas assim, é o gosto de vocês. Ó. A maionese aqui dentro, tá? Esse pão, tá? Ó, vamos passar aqui. Agora nós vamos colocar, tá, o peito de frango aqui. Aqui, ó, bem no fundo, tá vendo? Bem no fundinho. Vamos pôr duas fatias, vamos ser generoso, tá? Ó, duas fatias aqui embaixo, tá? Aí aqui, ó, nós vamos forrar com o purê de batata, tá? Ó,
o purezinho de batata, ó. Aqui, tá? Agora nós coloca a salsicha aqui dentro. Eu não vou colocar uma não, eu vou colocar duas, tá? Que é para ele ficar bem recheado, tá? Ó, pegar o molhozinho aqui. E aí aqui agora vai o ketchup aqui, tá? Em cima. Ó. Ó. Que maravilha ficou. Uma delícia, né? Então, é isso aí, pessoal. E vocês não esqueçam, tá? De dar os likes, tá? De se inscrever no canal. Quero agradecer a todos que estão se inscrevendo, tá? Que estão aí me apoiando. Meu muito obrigado, tá? Então, fique com Deus e até a próxima receita.